E a polícia militar prendeu um assaltante após um roubo em um mercado na zona norte da cidade. O caso aconteceu no sábado no sítio Petrópolis e você já está vendo aí o que as câmeras registraram. O momento em que três bandidos invadem o mercado, vão até o caixa onde ameaçam a funcionária. Tinha até um cliente na hora sendo atendido. Os criminosos nem dão bola para o cliente, que também se assusta com essa situação. E, é claro, pegam todo o dinheiro do caixa e rapidamente acabam fugindo. A polícia militar começou a fazer as buscas pelos suspeitos. Horas depois, já na madrugada de ontem, domingo, os militares encontraram um veículo pela Avenida William Azus, deram ordem de parada, mas a mulher que dirigia o veículo não respeitou, tentou fugir. Na Avenida Dom Pedro I, os ocupantes acabaram sendo abordados. Um casal que estava no veículo foi revistado e com um homem. Os policiais encontraram dinheiro, faca, uma arma de brinquedo e roupas semelhantes às usadas no assalto. O casal foi encaminhado à CPJ, Central de Polícia Judiciária, onde foi constatado que ele estava sendo procurado pela justiça por roubo. A mulher foi ouvida e liberada. Os outros dois suspeitos não foram encontrados, mas é claro, com as imagens que estão aí na tela do JR23 e também o cidadão que ajuda fazendo denúncias e o trabalho de investigação, com certeza é questão de horas desses criminosos estarem atrás das grades.